E o estoque da Garbo está enorme para você comprar tudo o que precisa. Aliás, a loja inteirinha com aquela promoção da Kina. Comprou 4 ternos, o quinto é de graça. Comprou 4 blazers, o quinto é de graça. E assim vai. Calça, camisa, cueca, gravata, meia. O que você comprar de 4, o quinto é de graça. O terno, aí, a mesma coisa. Com a qualidade Garbo que você já conhece, vários tecidos, padrões diferentes, a partir de R$ 99,00. E o que é melhor, hein? Tudo em 3 vezes aqui na Garbo e acima de R$ 200,00, eles fazem 4 vezes sem juros. Blazer também, vários modelos, tecidos diferentes, a partir de R$ 69,00. É um convite não só para os homens, mas para as mulheres também, que venham a Garbo, comprem para os seus maridos, para o namoradão, até o blazer nós mulheres costumamos usar do maridão, né? Então pode passar por aqui e comprar. Calça das mais variadas, todas as cores, para você profissional de branco também, com preguinha, com caimento Garbo que você já conhece, a partir de R$ 27,00. E as camisas, manga curta, manga longa, xadrez, lisa, a partir de R$ 12,00. A Garbo é assim, e ainda melhor, com aquela promoção da Kina, comprou 4 camisas, pronto, a Kina é Kina, você leva de graça. Para você, homem elegante, se vestir bem, que é o que importa, gastando pouco. Ninguém precisa saber quanto você pagou, precisa ver que você tá elegante, e com isso você consegue ficar de bom astral, porque este é o segredo do sucesso profissional. De segunda a sábado, das 10 da manhã até as 10 da noite, domingo de 2 horas da tarde até as 8 horas da noite. Tem Garbo nos principais shoppings de São Paulo. Você pode dar uma ligadinha para saber onde tem uma loja mais pertinho de você e o horário de funcionamento também, tá? O telefone é 291-9911. Se você precisa de uma roupa nova que lhe vista bem, Lojas Garbo tem.